O que que a baiana tem? O que que o borogodó da música brasileira tem que encanta o mundo inteiro? O tema do Zanapod hoje, gente, é sound branding à brasileira. Vem comigo. Vai ao ar agora o Zana Pode. O Zana quer e o Zana comunica tudo sobre som e temas que são a nossa cara. E se você ainda não segue a gente aqui, se inscreve nesse canal do YouTube da Zana Sound. E se você quer acompanhar nosso dia a dia, nosso Instagram é Zana_Sound, Zana com dois N's. E no TikTok, Zana Oficial. Se você quer me seguir, tem também o Zana Zana, que é o Instagram de mim, a interlocutora que vos fala. Bom, gente, o que que a baiana tem de Carmen Miranda à Anitta? Passando por Vila Lobos, Tom Jobim, o carnaval, a nossa alegria, o nosso empoderamento. O que que é isso? Afeto em forma de música. É o assunto de sempre, só que a gente vai mudando os ângulos e a forma de ver, não é? Então, gente, observando a construção, eu tenho visto as produções de projetos de sound branding gringos, Audi, Volkswagen, pessoal na Alemanha adora um carro, né? E por aí vai, mil projetos e mil, a Intel, a Motorola, a Coca-Cola, todos têm um jeito mais frio, tecnológico, mais durinho de fazer sound branding. Qual é o diferencial nosso, ou pelo menos o sound branding que a gente faz? Calor. Cada marca tem por trás dela um espírito, sabe, gente? Um corpo de pessoas que vão dando forma àquele jeito e àquele propósito daquela empresa e o motivo pelo qual ele existe, né? Então, a gente faz um estudo para entender que alma é essa, que negócio é esse que tem por trás. Qual era o sonho da pessoa que pensou naquela empresa? Então a gente fica atrás desse espírito, né, que faz com que uma empresa exista. E aí a gente transforma isso em som. E aí, gente, se cada pessoa tem uma digital, se cada pessoa tem uma aparência que nunca nenhuma outra vai ter, porque as combinações são infinitas do DNA e tudo mais, as marcas também. E aí os sons também, por que que tem que ser tudo aquele plam, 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 aquele jeitinho, aquele sonzinho tecnológicozinho e tal, né? Então, muitas vezes a gente vai buscar um som de um papel caindo ou um instrumento diferente, uma calimba, como foi o som da Sabesp. Aí a gente vai buscar, como foi para a Midea, um som de, porque é uma marca mundial, asiática e tal, então a gente pegou aquele instrumento indiano, sitar, que está presente em muitas produções na Ásia. Aí é assim, o som do metrô, o trombone, que é um instrumento super presente na música brasileira, carioca, que tem tudo a ver com carnaval e tudo mais, então é o som. E aí cada marca a gente vai buscar uma sonoridade que vá revelar isso. Então eu acho que a grande diferença do sound branding feito no Brasil para o sound branding feito lá fora é esse calor, esse afeto. E isso está intimamente ligado à produção musical, porque a produção musical feita no Brasil, ela tem todos esses elementos. A gente produz instrumento, a gente tem, né, a rabeca, por exemplo, pandeiro, que tem todo um jeito brasileiro, vários instrumentos de percussão e por aí vai. Então, a gente, além de produzir nossos próprios instrumentos, a gente tem um jeito próprio de fazer a nossa harmonia, o nosso ambiente harmônico. A música brasileira é como se fosse a música clássica para o pessoal lá fora, gente. Então, a gente tem o orgulho da nossa música popular ser do top do estilo de uma música que poderia equivaler a uma música clássica lá fora. Então, é muita qualidade, é muita expressão, né, que a gente coloca no mundo. E toda essa expressão
rítmica e vários ritmos em várias regiões do Brasil diferentes. Essa expressão harmônica, ambientes harmônicos, escalas que são só nossas, esse jeito da gente arranjar, harmonizar o nosso corpo, o nosso jeito de manifestar esse som no corpo, tudo isso vai inspirar, obviamente, para que a gente tenha um jeito de produzir sound branding diferente. Então, esse é o borogodó do sound branding do Brasil. Sound branding à brasileira é o borogodó da música brasileira e é o nosso borogodó. É o jeito da gente ser. E é isso, gente. Então, sigam a gente, deem sugestões, comentem se vocês gostaram, o que vocês acham desse assunto aí nos comentários, que eu vou ter todo o prazer, sempre leio os comentários um a um. Vou adorar ouvir a opinião de vocês. Se vocês quiserem seguir a gente nas outras redes, se inscreve nesse canal, segue a gente no Instagram, que é usana_sound, e vamos pra frente. Até o próximo Usana Pod, gente. Um beijo. Tchau, tchau.